Jesus é o caminho. Era quinta-feira da semana da Páscoa. Jesus achava-se no cenáculo com os 11 apóstolos. Já comeram a Páscoa e o mestre já instituiu a ceia memorial. Nota que o coração dos discípulos vacila. Começa então a exortá-los com as palavras registradas nos capítulos 14, 15 e 16 de João. Jesus afirmou: Vós sabeis o caminho para onde eu vou. Tomé, porém, cortando o discurso do mestre, afirmou: Não sabemos o caminho para onde vais. E Jesus lhe respondeu então: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Nota bem, amigo, Jesus diz: Eu sou o caminho. Em primeiro lugar, cumpre-nos observar que Tomé desconhecia o caminho, como a maior parte da humanidade hoje desconhece. E tu, amigo, como Tomé, não sabes para onde vais? Não sabes o caminho? Jesus te diz então: Eu sou o caminho. Em segundo lugar, devemos estabelecer a diferença bíblica entre caminho e estrada. Esta é larga, espaçosa, movimentada. Aquele estreito, apertado e quase sem movimento. Na estrada caminham, na sua largura, muitos de cada vez. No caminho, apenas um atrás do outro. Espiritualmente, caminho é mais exato. Em Mateus 7, 13 a 14, Jesus fala do caminho estreito que leva ao céu e do largo que conduz ao inferno. Em terceiro lugar, pensemos na serventia de um caminho, ligar um lugar ao outro. Assim a Bíblia nos diz na estrada que descia de Jerusalém a Jericó, noutra que ia de Jerusalém a Gaza e muitas outras. Jesus é o caminho que liga terra e céu, nosso perverso coração ao coração santo de Deus. Em quarto lugar, devemos atentar para a declaração do Senhor Jesus. Ele não disse: Eu sou um caminho ou um dos caminhos, como muitos gostariam, e sim: Eu sou o caminho, isto é, o único caminho. E para não deixar dúvidas, acrescentou: Ninguém vem ao Pai senão por mim. Em quinto lugar, cumpre-nos notar que Jesus é o único caminho para o Pai. Ninguém se engane, pois, pensando que poderá chegar ao Pai Celeste por meio de uma igreja, de uma boa religião, de boas obras, de caridade, de esforço próprio, de um rito e tantas coisas mais. Não, absolutamente não. Para o céu só há um caminho estabelecido por Deus, e esse caminho é Jesus. Ninguém virá ao Pai senão por Jesus. Jesus, pois, é o caminho de Deus para o céu. Ninguém se engane, portanto, tomando outro caminho que não o Senhor Jesus. Em sexto lugar, devemos prestar a máxima atenção ao que o Senhor Jesus ensinou em Mateus 7, 13 a 14. Há somente duas portas de entradas para a eternidade, larga e estreita. Também dois caminhos, dois somente para a eternidade. O que sai da porta larga, que é espaçoso, e muita gente transita nele, e que leva fatalmente para o inferno. E o apertado, que sai da porta estreita, que leva para o céu. O primeiro é o do mundo, cujo governo está na mão do diabo, e o segundo é o próprio Jesus. Nesta altura, amigo, deve sondar o teu coração e verificar em que caminho estás. Não podes perder tempo. Cada minuto que teu relógio marca significa mais um passo que estás dando na direção da eternidade. Em que caminho estás? Para onde estás indo? Talvez estejas no caminho largo e tenhas tomado um atalho que aos teus olhos parece o caminho estreito. Estás num atalho de boa e famosa religião, ou numa igreja, ou de boas obras, ou de caridade, ou de justiça própria, de moralidade. Vê bem, se não estiveres em Cristo, o único caminho para o céu, apesar de tudo isso que ostentas, não irás para o Pai Celestial. Pode ser também que te encontres no centro da larga e espaçosa estrada que te está conduzindo para a perdição eterna. Estás longe de Deus, longe do teu lar, longe dos teus queridos, perdido nos vícios, no furto, na imoralidade, no crime, nos desmandos do pecado, no lodaçal do diabo. Meu amigo, acorda, acorda. A estrada que palmilhas te levará para o inferno. Para onde estás, volta. Entra pela porta estreita que é Jesus e toma o caminho apertado que é Jesus também, porque Jesus disse: Ninguém vem ao Pai senão por mim. Em último lugar, precisa saber o que é necessário para mudar de caminho, isto é,
passar do largo para o estreito. Primeiro, reconheceres que estás no largo. Segundo, saberes que onde estás, caminhas para o inferno. Terceiro, queres mudar de caminho? Quarto, sair do largo pelo arrependimento, como fez o filho pródigo. Quinto, voltar a Jesus pela fé. Sexto, aceitá-lo como Salvador. Sétimo, alcançar a porta estreita, onde o sangue de Jesus te lavará de todo o pecado. Oitavo, assim estarás no caminho certo, Jesus, e avançarás com ele para o céu, com o Pai, para a bem-aventurança eterna com Deus. Deus possa abençoar-te agora, para que acertes o caminho estreito que te leva para o céu, Jesus Cristo, somente Jesus Cristo. Amém.